Pardon me in my tone. You can't step to my throne. They ain't working like me. I did this on my own. You asking where we been, huh? I don't know where to begin, huh? All this dirt on my skin. I just can't hear the wind. Rapaziada, motorzinho deu ruim no teste, hein, Teco? A Biela saiu louca no mundo. Complicado. Vamos rapaziada. Tentar. Então é isso aí, bem-vindo a mais um vídeo. Em cima da hora aqui, ó. Motinho aqui, o 4mm aqui, a Biela saiu falando. Olha aqui a Biela aqui, ó. Olha a Biela. Quebrou bem o zóio dela, hein? Deu o zóio dela. Não tira o zóio, onde a Biela saiu aqui, ó. Até que tava no teste aí. Quase deu caio. Terceirinha, a moto rabiou, quase deu ruim. Se eu caio, o carro ia passar em cima de mim. Você tá doido? Já uhum. Tá aqui, ó. Cauê e Neguinho com a mão na massa junto com os caras, hein? Já tirou o motor do quadro em 2 minutos, mano. Não deu nem tempo de eu pegar gravando aqui, ó. Não deu nem tempo de eu gravar. É isso aí. Rapaz do céu, aí que. Você tá doido. E aí, o que você acha que foi? Foi o pistão ou foi a Biela? Foi o pistão. Quem que saiu? Quem ganhou pega primeiro? O pistão ou a Biela? Nossa, rapaziada, olha que bagulho. Ele tem uma lá sobrando, essa e aí? Tá tem pistão pra arrumar já outro? Cadê a Biela? Nossa, deixa eu ver. Não, moça, não vou mostrar o zóio, não. Vou mostrar só aqui, ó. Aqui, ó. Aí. Cê é louco, mano. Quebrou minha Biela. Deixa agora da Biela ali. Pistãozinho. A camisa tá inteira, Félix? Não. Estragou a camisa? Não dá nem pra dar uma brunidinha. Félix, o que você acabou de fazer agora? Direitei a válvula. Tortou e já. E aqui resolveu o problema. Resolveu o guia. Olha, deu uma marretadinha na válvula, já era. Tá já certo, tá? Já. Mano, tá em cima da hora, não tem o que fazer. Não é. Pô, e quem resolveu o cilindro? Parece que tem um cara aí que tem um cilindro e vai trazer vai aqui pra um nós. 4mm aqui. Vai trazer um 4mm já encamisado prontinho já. Só colocar. Rapaz do céu. Olha aí, rapaziada. O buracão aí, ó. Então tá tudo sob controle aqui, ó. O cilindro aqui zoou, ó. Ó. Olha o tamanho dos riscão aqui, ó. Zoou aqui o bagulho. Não. Só que o cara vai trazer outro cilindro desse e outro pistão zero. Vai. E a válvula acabou de desentortar. É, assim é. Mano, a válvula desentortou em 5 segundos. E a carcaça? Foi uma retada. E a carcaça tem carcaça. É só trocar a carcaça, quebrou só de um lado aqui, ó. Quebrou essa carcaça. Então vai desmontar tudo. Trocar essa carcaça aqui. Trocar a Biela, que a Biela quebrou. E pau. E aí, yeah, yeah. Yeah, shawty loves it, yeah, loves that I'm a dog. They don't want it, yeah, they scared of what I know. Told you the budget, yeah, I gotta get my own. Shout out my bros, this right here deserves a toast, yeah. Lot of people back home on my back and they know. Tryna get on my line, cause the people I know. Manifest this year, 7+ on the ropes. They ain't doing this shit, tripping over my flows, yeah. Rapaz, balanceiro foi pro Beleléu. Entortou até o balanceiro, hein, Félix? E aí, vai alinhar o balanceiro? É, aí sim, né, você viu? Aí sim. Que vai alinhar, filho, que tem essa aí. Em cima da hora, faltando poucas horas pra chegar o bololô, tem que se virar. O câmbio tá inteiro? Não vai ficar mostrando muito segredo do câmbio, não, mano. O bagulho é louco, hein, mano? Você tá doido. O câmbio foi pro Beleléu, mas nós vamos arrumar tudo de novo aqui. Olha o pedaço. Taguinho trouxe as peças aí, salvou a galera, hein, mano, ó. Salvou. Isso aí. Outro quatrinho aí, ó. Filézinho. Isso é bom, hein, esse pistãozinho. Acho que vai dar, vai aguentar. É o mesmo, né? Mesma marca, não é? Vamos ver se tá o mesmo caminho. É, vamos ver se vai dar bom, hein, rapaziada. Uma pistão, uma coisa, ó. Tá vendo? Quatrinho. 4mm. Filé do boi. Ah, não. Esse aqui é outra marca já, né? Esse é outro, né?
Vamos ver que trem que vai dar esse cicatriz. Ela, fera. Rapaziada, ó, o cilindro vai trocar aqui, vai dar bom, mano. Vai pôr outro cilindrão ali. 61 e 1. Nossa. Top? Perfeito, mesma coisa? Vai fechou? Vai dar pra usar as mesmas flanges. É, cilindro aqui só tirar aqui pra biela não pegar. E trocar a biela ali, rapaziada. Quem tá aqui na missão do cabeçote, sentar a válvula, né, neguinho? É isso aí, mano. Desentortou aqui a válvula, agora é só sentar aqui, ó. Então o neguinho tá na missão do cabeçote. Félix vai ficar fazer o corre ali agora do virabrequim, de alinhar o virabrequim. Né, ó, vai desmontar o virabrequim aqui. Cauê ali tá na responsa ali de ver as bielas ali. O bagulho tá louco, mano. Agora, falar pra você. E tá aqui o nego bala aqui, ó, fazer um sentamento de válvula. Wait, tell him I don't play. Yeah, I'm on the move, trying to get my pay. Yeah, I might just move on and watch and pray. Yeah, I'm on the way, I'm on my way. Yeah. Cauê tá na missão aqui, ó. Ó, deixando aqui no vira, tirando os paranauê do vira aqui, vai desmontar o vira. O cara confiou a mim e veio o segredo do bagulho. Você viu, né? Thiaguinho tá na missão da junta, abrindo a junta. E o Félix já tá ajeitando a prensa aqui, ó. O bagulho tá louco aqui, ó. Os milho tá ligado e os milho vai comer hoje na arte, hein? Os milho aqui hoje vai ser sem massagem, ó. Neguinho já sentou a válvula do... A válvula do cabeçote já. Vai, dá um grau, eu quero ver. Vai, dá um grau aí. Eita, vai arrastar a placa. Eita, virou pra trás, mano. Virou pra trás, cara. Você é doideira mesmo, hein, mano. Vai, corta de giro aí pra nós ver. Vai, corta de giro. Vai, filma a moto aí pra nós passando, vai. Ô. Ô, hein. Vai, imita a moto empinando pra nós aí. E vai, vamos segurar pra você aqui o patinete. Imita a moto. Eita, arrastou, mano. Essa moto é braba mesmo, hein. E aí, neguinho, deu certo aí, já lavado. Vou ver o assentamento agora. Agora vai conferir o assentamento, é. Isso que é, rapaziada, ó. Nossa. Agora já sentou a válvula aqui. De pau. É aqui, é nesse vídeo aqui, ó. É, rapaziada, o Cauê tá na missão aqui de desprensar o vira ali, vai ter que desbastar, porque ele tá soldado. Trocar a biela e soldar de novo o virabrequinho. E o Tec tá aqui rebaixando, tá rebaixando o patinete do molequinho, ó. E aí, Tec, tá rebaixando o talento do patinete aí? Aí o Tec tá rebaixando o patinete aqui, ó. Teco hoje tá igual eu. Só na esperança do motor correr, né, mano? Só na pilotagem aí do trem, ó. Olha lá, frente do patinete aí, ó. Olha o patinete pulsado do molequinho. Você tá doido. O Cauê tá aqui no desbastamento do virabrequim, o bagulho tá louco, hein, mano. Manifest this year, 7 plus on the ropes. They ain't doing this shit, sipping over my flows. Yo! Yo! E aí, Teca, a marvada tentou derrubar você de cima? Tentou, velho, o bagulho foi louco, hein. Você tá analisando o pistão aí, mostra pra galera aí o que aconteceu com o pistão aí. O pistão não aguentou não, hein, mano. Não. Pistãozão foi beleléu, hein. E partindo daqui, ó. Pai, mas fala pra você um negócio. A moto tava correndo, hein, bicho. A sorte que ela quebrou ali menos de 100 por hora, né, mano. Tá bem. Mas foi dar uma chamada de terceira, ela... Tudo é Deus, né. É, não era pra correr aquela biela. Ela quebrou porque era pra quebrar aquela hora, né. É. Então a gente vai fazer outro motor agora meio que em cima da hora e tchau. Se der certo, vai correr. Se não der, pelo menos tentou, né. Vamos tentar, hein. É isso aí. Ó, o Binho tá aqui, ó, na missão de lavar as peças, hein, mano. E aí, Binho? Tá no suave? Tá na lavada. Arranca as pedaceiras aí que o bagulho, rapaz, virou caca, hein. Aí, ó. Motor já quase 100% lavado já, hein. Nego Bala já vai montar o câmbio no lugar de volta aqui, rapaziada. Carcaça. Tá tudo limpo aqui já, né? Ó, tem umas fagulhinhas aqui, ó. Cuidado, ó. É, que tava aqui em cima. É, tem umas fagulhinhas aqui. Só dá uma... Bater um ar nessa carcaça aí pra tirar essas poseiras. Tá lavada já. Ah, já lavou já. O rolamento tava aqui em cima. Ah, tava sujo o rolamento. O câmbio já tá no jeito, ninguém já vai começar a montar aqui a parte de baixo. A biela, os caras já tá no jeito ali já. E o bagulho vai sair, mano. Devagarzinho, devagarzinho tá indo aí, ó. Top o trem, top, top, top. Ó, o ela não tá faltando nenhuma, né? Tá faltando a engrenagem daqui de cima. Então, ó, neguinho, tá faltando? Tá não, tá suave aí, tá tudo filé, tudo bonitinho. Tá com a... Ruela embaixo. A ruela embaixo aí? Então fechou, então. Isso mesmo. O Félix já tá aqui alinhando o virabrequim, ó.
Ó, mostrar meio de longe ali que não pode ficar vendo segredo não, hein? Vai Félix tá ali alinhando o brebrequim. Já já tá tudo pronto, rapaziada. Já já é marcha na boneca. É montar o trem pau. Brebrequim alinhado. Agora o Félix vai dar uma soldada, uma travada na solda ali pra não rodar, né, o pino ali, mano. Shawty loves it, yeah, loves that I'm a goat. Yeah. Yeah. Vira brequim pronto, soldado. Só jogar na moto agora. Partiu começar a montagem do motor, rapaziada. Então as peças tudo pronto aqui, rapaziada. Ó, tudo prontinho. Todas as peças lavadinhas, bonitinhas. Cabeçote pronto, tudo filé. Partiu montagem do motor então, né, nego bala? Cabeçote tá ali, ó. Cabeçote tá lá, ó. O cabeçote tá lá guardadinho. Vamos torninhar aqui a carcaça aqui e pau. É mesmo, rapaziada. Tem que fazer um trampinho na carcaça tava aqui. Lavando, tá muito sujo. Certo? Igual foi feito aí no motor nosso aí, né? Isso aí. Partiu montagem do motor, galera. Agora vai começar as pré-montagens do motor, rapaziada. Ó, vira pra aqui no lugar. Pistão no lugar. Então eles vão estar com o cilindro na mão ali, vai começar as pré-montagens doidas aqui agora, pra ver. Vai começar as pré-montagens, né? É, rapaziada. Olha aqui a altura do bagulho, irmão. Vamos ver aqui a altura do bagulho, ó. Olha aí. Olha isso. Pré-montagem aqui. Rapaz, a altura ficou boa, hein? Perfeito. Colocou o calcinho aqui, ó. Filé do boi, filé do boi, hein? Tem que tirar um pouquinho, dar umas baçadas aqui na carcaça. E pau, prau vral. Passando cola, deixar a parte de baixo naquele caprichamento. Parte de baixo já pronta, tá tudo aqui, ó, só fechar agora e pau, rapaziada, ó. Yeah, yeah. Yeah. Shawty loves it, yeah, loves that I'm a dog. They don't want it, yeah, they scared of what I know. Told you the budget, yeah, I gotta get my own. Shout out my bros, this right here deserves a toast, yeah. Lot of people back home on my back and they know. Trying to get on my line, cause the people I know. Manifest this year, 7+ on the ropes. They ain't doing this shit, tripping over my flaws, yeah. I'm on the way, tell them I don't play. Yeah, I'm on the move, trying to get my. Agora pra ver se vai pegar a válvula, olha que bagulho louco, olha isso, ó. Uma câmera. E aí, rapaziada, a câmera tá lá dentro, tá vendo? Fumiando. Tá pegando lá do outro lado, aproxima mais naquele canto lá. Quer ver como que é o negócio aí? Tá não, tá não? Tá não. Vê do outro lado. O bagulho tá certinho mesmo, mano. O bagulho da hora, né, cara? O zoom é negócio do normal. Aí perde a resolução, né, no zoom, né? Então, passa. Olha lá, ó. Tranquilo um pouco, aparecer. Tá, tá suave, rapaziada. Então, tá suave. Será que a válvula abre? Mostra mais ou menos. Olha o tantinho que a válvula abre. Ah, a válvula abre um pouco. Pouquinho a válvula abre, gente. Aí. Que mijaria. É isso aí. Jogar motor no quadro e pau. I might just move on and watch and pray. Yeah,
I'm on the way, I'm on my way, yeah. Manifest this year, 7 plus on the ropes. They ain't doing this shit, tripping over my flows. Chegou a hora do teste, hein? Moto montada, Deco na boleia. Esse cara aí, Deco? Pô, primeira vez que eu tô vendo você de capacete na cabeça. Aqui tá na cidade. Ah, entendi, aqui tá na cidade, olha lá. Fazer aquele tranquinho maroto. Você tá doido? O trem ligou, vamos lá ver. Rapaziada, então, moto tá pronta. Rapaziada, o bagulho foi louco. A gente montou essa moto aqui, acho que em umas 2 horas de trampo. Montou tudo. O bagulho foi louco. Tá tudo cansado aí, mas top. Vamos carretar ali na estradinha e partir o teste. Fechou, rapaziada? Vamos fazer um testezinho do trem aí e vamos ver o que vai dar. E aí, tá com sono já? Mas é 3 horas da manhã agora, moço. É, tá cedo. E aí, Teco, você tá feliz agora? Mais ou menos. Mano. Deu trabalho, né, mano? Putz. Mas felizmente conseguimos aí. Moto testada, boa, aprovada. Ah, e aí, nego bala, que horas são agora? 3 horas. 3:11 da manhã aí. E aí, o que você achou da moto? Top? Rapaz, céu. Vai correr? Vai. Deu trabalho, né? Ela tem que correr. Hein, ela tem que correr só pelo trabalho que ela deu pra nós. Já correu, já, filho. Você tá doido. Agora os caras montou o motor em 2 horas. Já deixa o like, se inscreve no canal. Bora. Tchau, obrigado. Yeah.